Lá tem Renan, pode pra filha dessa aí, parando de mexer na cadeira aí. Ah, não foi nenhum, dois, isso eu já curei. Vai, não. Não virei pelote. Daqui, ó, aqui, sai de volta. Ah, louco. Já estão só no passinho. Ai, que delícia. Porque agora o nosso produto é parado, né?